Boa tarde, boa noite. Mais uma vez na Casa das Tubas gravando vídeo para o canal. Para quem é nossos irmãos, a paz de Deus. Para quem curte o nosso canal, forte abraço, tamo junto. Tuba 20, Tuba com 20J, irmãos. Aqui na Casa das Tubas para vender, tá bom? Vou postar aí quem tiver interesse, entre em contato conosco, tá? Vai estar aí. Excelente tuba. A sonoridade da tuba, irmão, é muito fácil de tocar. Muito fácil. É que, né, na mão de quem sabe, o Monge Maia é só pela misericórdia do Criador, né? Então nós tocamos na clave de Mi, né? Clave de Mi, da misericórdia, tá bom? Mas é assim, cada dia um pouquinho, se torna um pocão, tá bom? Falando aqui, o irmão deixou aqui, veio aqui para vender, irmãos, e estamos tentando ajudar ele aí. Tá bom? Quem tiver interesse, entre em contato conosco, no estado, tá? Ela tá com a fita aqui, precisa fazer martelinho para quem quer uma tuba aí, né? Para estimação, uma tuba para tocar de igreja aí, que não seja congregação ou até congregação, né? Tudo é com a permissão dos irmãos aí, né? Então a gente tem que falar o quê? Que não está dentro do padrão, né? MO, Manual de Orientação Orquestral. Quem está assistindo e for CCB, tá bom? Mas aí é cada um tem a sua visão, irmãos. Eu não estou aqui para criticar, né? Não estou aqui para falar quem é e quem não é, quem é certo ou errado. Para mim, independente. Eu falo assim que eu não consigo cuidar nem da minha vida, quanto mais da vida dos outros, né, irmão? Então tá aí uma tubinha para quem quer tocar. Né? Estamos aqui, o nosso interesse aqui, irmãos, é de orientar os irmãos. Então, se quiser orientação, chama no particular, a gente orienta, né? Não estamos aqui para dar doutrina, também não somos anciães, não somos ancião, né? Nem fazendo parte dos anciães, né? Então, tá aqui do regional, ancião da música, estamos aqui. Um meres mortal, né? Então estamos aqui, só que assim, a gente tem que orientar o certo, que tentamos fazer aqui no canal, que não agrada a todo mundo, a gente sabe, mas a grande maioria. Quero agradecer a Deus por, né? O canal tá crescendo, o canal, graças a Deus, né? Os irmãos conhecendo bastante instrumento, quem não conhece passa a conhecer. Quem precisa da escala, mão de uma armanda, dedilhado, essas coisas aí. Tentamos ajudar, tá bom? Vamos aí, vou tirar uma foto, colocar nas mídias sociais aí, para os irmãos terem noção aí, tá bom? Eu acho que tá bom, depois eu vou fazer tocando com meus filhos, tá? Eu não gosto a tuba, a tuba tem que ser um harmônico, né, irmãos? Tem que ser para ajudar, né? Vamos tentar gravar aí com os meninos, um tocando, sei lá, o eufone, eu tocando tuba, ou o meu filho que toca tuba mesmo. Né? Vamos tentar. Tentar fazer uma coisa bacana, colocar no canal. Tem bastante coisa no canal, tá bom? Ajuda, se inscreva, compartilhe, ajuda nós aí. Nosso canal não é monetizado, né? Mais uma vez falando com os irmãos, é para tentar ajudar aí quem tá começando, para saber o que a tuba que vai comprar, o que está dentro do permitido, o que é isso que a gente tenta fazer aqui no canal, tá bom? Que tem ajudado bastante gente aí, tá bom, meus irmãos? É isso, 20J, acho que falei de tudo, depois a gente grava mais vídeo e vai falando, ok?
Eu falei, Casa das Tubas!